Salve, salve, meus amigos e minhas amigas, sejam bem-vindos e bem-vindas ao Universo Mágico da Numismática no canal Wellington Novos Colecionadores. Meu nome é Wellington Henrique, é um prazer, uma satisfação ter todos vocês aqui. Hoje nós vamos para a apresentação da Unreal 2019, que tem no seu lado anverso a efígie como personagem principal e no seu reverso nós temos a linha de fundo, o valor, disco real e o ano de 2019. Dando destaque ao campo da moeda, temos as 5 estrelas, o bordo dessa moeda, serrilhado e termitente, no seu anel de bronze, grafismo indígena marajoara. Qual é a tiragem dessa moeda? Foram confeccionadas 232.664.000 unidades. É uma alta tiragem. Hoje nós vamos conhecer valores dessa moeda sem erro de cunhagem e conhecer uma moeda com defeito que agrega bons valores para colecionadores. Você que está chegando agora e vocês que já nos acompanham, sejam bem-vindos e bem-vindas ao Universo Mágico da Numismática no canal Wellington Novos Colecionadores. Meu nome é Wellington Henrique, é um prazer, uma satisfação ter todos vocês aqui. Vamos a valores de catálogo. De acordo com o nosso catálogo, a nossa Unreal 2019, ela foi catalogada nesses dois estados de conservação. Soberba está custando R$2 e FC R$5. Soberba, a moeda que mantém 90% da característica de cunhagem. E FC, aquela moeda que mantém 100% da sua característica de confecção. Vamos agora a uma bruta moeda da nossa numismática. Tem alguns efeitos que acontecem no processo de cunhagem, como reverso rotacionado, né, a direita e esquerda invertido, as moedas bonés, os núcleos deslocados, mas tem alguns outros defeitos que acontecem na empresa terceirizada que fabrica o disco liso. E essa é a minha moeda com defeito. Observe o detalhe. Nós temos nessa peça o núcleo cortado em meia lua. Observe esse pequeno detalhe. Peça fantástica. Vou dar o giro. Observe que nessa peça, nesse sentido contrário do corte, nós temos levemente o brescle. O brescle é a movimentação do fluxo do metal através da borda. A moeda de um real são duas partes distintas que se unem no momento da cunhagem, naquele momento da pressão da cunhagem. Então a movimentação dessa peça aconteceu apenas no miolo. Ela parte o fluxo de metal desse ponto a esse ponto e desse ponto a esse ponto. Peça bruta da nossa numismática. Vamos aos seus valores. Vamos agora aos valores da nossa peça. Mas antes, vamos conhecer outros erros fantásticos. Olha que bacana, pessoal. Aqui, apenas o aro entrou para o processo de cunhagem. E como verificar? Para verificar, você tem que observar a expansão do aro de 1 a 2 milímetros da parte interna. Então, essa parte interna vai expandir mais ou menos de 1 a 2 milímetros. Que peça, hein? Aqui já é o contrário. Aqui entrou para a cunhagem apenas o aro. Nesse caso, apenas o miolo central entrou para a cunhagem. Este erro é distinto do chamado núcleo vazado, em que este é separado do anel e entra sozinho na cunhagem. Peça fantástica, hein? Duas peças distintas para vocês conhecerem. Agora vamos ao valor da nossa peça. Núcleo cortado em meia lua, valor de R$250. Eita numismática bruta e diferenciada, hein? Vamos que vamos, né, pessoal? Mais um pouco para nós apreciar
a moeda de R$ 1,2019, com um corte em meia lua no miolo. Chegamos ao fim de mais um vídeo aqui do canal. Eu vou me despedir de todos vocês com aquele forte abraço, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo com novidades. Inscreva-se no canal, ative o sininho para receber todas as nossas notificações, deixe aquele like para fortalecer e vamos que vamos fazer esse canal atravessar fronteiras. Conto com todos vocês. Obrigado pelo tempo dispensado.